Olá pessoal, tudo bom? Eu vim aqui hoje convidar você para assistir a aula da segunda parte da música Abismo de Rosas. O Lucas já tirou a primeira parte, né? A gente já postou e agora ele tirou a segunda parte. A gente vai postar agora. Assiste aí, logo em seguida, logo depois desse vídeo. Falou pessoal, abraço a todos. Não se esqueça de se inscrever no canal Professor Ademir. Até mais.